pessoal, eu sou Fernando Fernandes. O Ronaldo Curita e a Márcia Quintela me pediram para fazer uma marca, desenvolver uma marca e fazer uma vinheta para os próximos eventos do Urban Sketches Brasil. E eu, tá vendo esse mundinho aqui, esse globinho? Isso aqui sempre esteve em cima da minha mesa, aqui num porta-lápis, tá vendo? E eu acho que a marca praticamente nasceu pronta. A partir de um desenho de observação, eu desenvolvi essa marca, como vocês vão ver nesse estudo, com as aplicações e estudo de cor. Espero que vocês gostem.